Para você que está chegando agora aqui nessa live, Deus abençoe tua vida, Deus abençoe tua casa, Deus abençoe tua família. Eclesiastes capítulo 11, teu versículo 4. Ouça o que diz a Bíblia. Quem observa o vento nunca semeará, e o que olha para as nuvens nunca cegará. Eu me apego apenas nesse versículo 4. Querido, esse versículo 4 do capítulo 11, nós precisamos observar, precisamos examinarmos ele com muita cautela, com muito carinho. Pois nesse versículo 4, nós vamos ver aqui o sábio Salomão, ele dizendo dessa forma: quem observa o vento. A palavra vento na Bíblia existe muitas definições, muitas explicações para a palavra vento. Existe a definição do vento do Espírito, quando nós olhamos para Atos, capítulo 2, quando a Bíblia diz que de repente veio sobre eles um vento veemente, impetuoso. Então nós vemos aqui no capítulo 2 do livro dos Atos dos Apóstolos, o vento ele vindo, soprando sobre a igreja em forma do Espírito Santo. Mas eu quero aqui mostrar para vocês, aqui nesse capítulo, meu querido 11, verso 4, segundo diz Salomão, a definição aqui da palavra vento não simboliza aqui o vento do Espírito, mas simboliza pessoas, ou, em outras palavras, dificuldade, barreira, que muitas das vezes começa a surgir em nosso caminho, começa a surgir em nossas vidas. E quando nós se deparamos com certo tipo de vento, como pessoas, críticas, calúnias, perseguições, e quando nós começamos a parar aquilo que nós estamos fazendo, quando nós começamos a deixar de fazer aquilo que nós estamos fazendo para observar as críticas, as pessoas, o que dizem, o que deixam de dizerem acerca da nossa vida, acerca da nossa pessoa, a nossa vida ela começa a ir de mal a pior. A nossa vida ela começa a ir em outra direção. Porque qual é a finalidade do vento? Quando nós olhamos, querido, para os discípulos de Jesus, após Jesus ele terminar de alimentar a multidão e dar aos discípulos uma ordem para que eles pudessem entrar no barco e fosse para o outro lado do lago, e após Jesus terminar de despedir a multidão, Jesus vai para o monte. Enquanto isso, os discípulos estavam no alto mar, dentro do barquinho, tentando chegar do outro lado do lago, mas eles não conseguiam porque o mar estava furioso, estava bravio. E o texto nos mostra que não só o mar estava bravio, mas como o vento contrário estava soprando forte,
contra aquele barco que os discípulos do Senhor estavam. Então, qual é a finalidade do vento quando ele sopra? Exemplo, se o meu foco é ir para a frente, quando o vento contrário sopra, ele vai tentar sempre me tirar da rota. Ele vai sempre me afastar cada vez mais para longe do meu foco, para longe da minha meta. Então, queridos, quando eu vejo aqui Salomão dizendo quem observa o vento, existem momentos na nossa vida que o vento ele se torna tão forte, se a gente não tiver opinião, se a gente não manter o pé no chão, se a gente não se revertir da força de Cristo, da força do Espírito Santo e encarar o vento, a gente para no meio da caminhada. A gente muda a nossa rota. A gente então começa a colocar na cabeça que a gente tem que ir para a direção que o vento está nos levando, para a direção que o vento está soprando. Porque às vezes a gente alimenta na nossa cabeça um sentimento ou um pensamento, melhor assim dizendo, que é melhor ser levado pelo vento do que encarar o vento. Vou repetir, a gente alimenta na nossa cabeça um pensamento que é melhor ser levado pelo vento do que encarar o vento. E quando nós alimentamos esse pensamento na nossa cabeça, que é melhor ser levado pelo vento, deixar o vento nos levar conforme a proporção que ele está soprando, do que erguemos a nossa cabeça e encararmos o vento, porque o vento está soprando forte demais. E quando nós, querido, olhamos para o discípulo de Jesus no alto do mar, e quando a quarta vigília da noite, quer dizer às 3 horas da manhã, Jesus está indo ter com eles, andando por cima do mar. Aí Jesus está gritando dessa forma: sou eu, não temais. A Bíblia diz que os discípulos gritam, é um fantasma. Jesus está apelando, está gritando de lá, dizendo: gente, sou eu, sou eu. Pedro, mais ousado, diz assim: se és tu, permita-me ir ter contigo, andando sobre o mar. Jesus ele olha para Pedro e diz dessa forma: venha, Pedro. Pedro, então, ele desce, está indo ter com Jesus, andando sobre o mar. Ou seja, qual deveria ser a atitude não só de Pedro, mas de todos que estavam no barco? Deveriam descer, mas só que eles preferiram ficar no barco, morrer em meio à fúria do mar, morrer em meio à força do vento que estava batendo fortemente contra aquele barco, do que descer para ir ter com Jesus. Mas talvez a tua fala deve ser essa: mas, meu amigo, Pedro começou a afundar. É lógico, Pedro começou a afundar. Mas é melhor morrer tentando e ir ter com Jesus do que morrer sem tentar, sendo bombardeado pela força do vento no alto do mar. Porque quem morre tentando indo ter com Jesus, ele tem o quê? A oportunidade, a chance de ressurgir e viver o sobrenatural. Mas quem não desce do barco para enfrentar o vento e a fúria do mar, morre
e não tem a oportunidade de ressurgir e viver o sobrenatural. Então aqui eu aprendo uma coisa: para nós vencermos a dificuldade da vida, nós não podemos olhar, observarmos a fúria do vento. Que o vento, como eu disse para vocês aqui em Eclesiastes capítulo 11, verso 4, ele não representa aqui o mover do espírito, mas está representando aqui as dificuldades da vida. Está representando aqui, dentro desse contexto, as críticas. Representa aqui, dentro desse contexto, quando Salomão diz quem observa o vento, representa pessoas na nossa vida todos os dias, minuto após minuto, segundo após segundo. Se nós pararmos em meio à caminhada para observar as coisas que vêm contra a nossa vida, nós deixamos de caminhar, nós deixamos de avançar, nós deixamos de progredir, nós deixamos, querido, de acreditar naquilo que nós queremos, naquilo que nós desejamos para nossas vidas. E Salomão, ele vai terminar esse versículo 4 dizendo dessa forma: e quem olha para as nuvens nunca cegará. Ou seja, se conseguimos manter firme, manter caminhando em meio às críticas, em meio às barreiras, em meio às dificuldades da vida que surgiram sobre as nossas vidas, e agora chegou o momento de colher, o momento de tomarmos posse da nossa vitória, nós não podemos, querido, deixar de hipótese alguma, de maneira alguma, que as nuvens, as barreiras, as dificuldades da vida, ela seja o empecilho a ponto de nos impedir de tomarmos posse da nossa vitória. O que eu quero mostrar para vocês, que existem pessoas que na caminhada da vida, ele não teme a fúria do vento, ele não teme as críticas, não temem as pedradas, não temem nada. Ele arregaça mesmo as mangas da camisa e parte para cima. Ele sai a semear a tua semente, mas quando chega o momento dele colher a tua bênção, tomar posse da tua vitória, ele começa a observar as nuvens que se formam nos céus, e ele começa a se trancar dentro de si, começa a se intimidar com as dificuldades da vida, a ponto de não tomar posse daquilo que em meio ao vento ele semeou, daquilo que em meio ao vento ele acreditou, mas agora, na hora de tomar posse, na hora dele colher, ele se sente intimidado porque as nuvens se formaram no céu, dando sinal que vai chover, que vai haver um grande temporal. Então, meu amigo, eu vim aqui dizer para você, se você resistiu ao vento, se você resistiu às dificuldades da vida, se você não olhou para a crítica, se você não olhou para as pedradas, e agora chegou o teu momento, a hora de você colocar a mão na tua bênção, colocar a mão na tua vitória, tomar posse daquilo que é teu, não se intimida com as nuvens espiritualmente falando que se formaram nos céus, dando sinal que vai chover, que vai haver um temporal, a ponto de você se intimidar e dizer, não, é impossível, não vai dar tempo de eu tomar posse, não vai dar tempo de eu colher o que é meu. Não se intimide, tome posse daquilo que é meu vento, você se manteve firme, daquilo que é meu vento, você se manteve confiante, acreditando. Então chegou o teu momento, chegou a tua hora, tome posse do que você semeou em meu vento, ok?